Rapaziada, como vocês viram, chegamos no Nordeste já, né? Tô rodando o Nordeste aí. Queria que você deixasse nos comentários quem vocês acompanham aí do Nordeste pra gente levar pra Mansão Maromba, mano. Deixa nos comentários aí. Comentário mais curtido, a gente vai dar uma bisoiada no Instagram e mandar um direct pra pessoa. Pega os olhos, tá? Fazendo, pai? Seca na camisa, né, pai? Deu tempo de jogar pro voo, né? É sério mesmo isso? Olha, é secada, né, pai? Chegar lá nova, parada e tudo já. Então é isso, galera. Tamo indo no sentido do Nordeste. Só o cremosinho mesmo pra ir no final de segundo tempo pro Nordeste, pai. Só o cremoso mesmo. Não entra nem dentro, não. Já tem um posto desse lado. Aqui na BR mesmo a gente já vê. Na BR. A gente já vê. É, lá, depois que você desce 9 quilômetros. 9 quilômetros do trevo descendo. Você não pega o piacadão, você desce. Mas é caminho da gente? Caminho de vocês. Você tá. Vai pro Porto da Balsa. Perfeito. Viu? Pode ir. Porto da Balsa. Pode ir tranquilo. Obrigado, Deus abençoe. Tá ok. Um carro desse faz 14 litros. 14 quilômetros com 1 litro, 16. Deve ter um litro aí ainda, ou dois. Tem mais? Deve ter mesmo. O dedo pé de reserva tem 6. Então tá bom, vai dar certo, Deus quiser. Vou lá com a banguela aí da rodeira. Com a banguelazinha, né? A gente fazendo brincadeira com... Mas é a banguela que nem... Galera, a gente fazendo brincadeira no meio da estrada, nem viu que a gasolina tava acabando. Bom, já colou, foi um ponto aqui. Galera, vou deixar no uns vídeos que a gente fez na brincadeira aí no meio da... O bicho saiu correndo com o cavalo e tudo, pai. Demais, mas você viu se tá faz tempo isso aí? Faz tempo, viu? É porque eu vi que ficou. Deu reserva. Aí eu fiquei pensando, não, próximo posto eu paro. Mas aí a gente foi brincando, velho. Não lembrei do próximo posto não, viu? Só... Pra quem fala que o Nordeste tá na seca, ou o Nordeste verde, hein, pai? Poxa, pai. Respeita o nosso Nordeste, pai. Ó. Só verde, olha isso, cara. Zero é melhor que os outros, véio. A gente tá meia hora andando já no plano aqui, ó. E o carro não pega, não falha. O tiozinho falou que era 20 km, a gente já rodou 30 km achando o posto. Não é que dá nada a esse posto, a gente tem uma cidade ali, ó. Tomara que seja lá. Ponto morto, vai que vai, macho. Empurra lá, cremoso. Olha aí, olha aí, ó. Macete pra quem tem seus carros em falta de gasolina. Olha, puxa o cinto. Fecha a porta. Bota no ombro. Empurra. Não, bota em ponto morto, porra. É ponto morto, porra. Misericórdia. Empurra. Olha, pô, sabe que tem mais força fresco. Você fica aí dentro, é? Vai, pô. Que só a porra, mano. Tu. Vai, porra. Vai. Vai, cremoso, pô! É uma subida aqui, bicho, vai não. É uma subida aqui, bicho. Eu tenho que pegar pelo menos um impulso, pô. Tô trolando. Puta, tô amarrado no cinto, porra. Caralho, velho. Porra, aí, pai, velho. Galera, tamo... Oi, pai. Cervejinha. Não, valeu. Não bebo cerveja, não. Tamo indo de balsa. Atravessando a cidade. Olha os caras pulando ali, pai. Caraca. Tenho medo de ter cobra aqui nessas paradas. Caralho, os nordestinos aqui é alegre pra caraca, mano. Pega a visão. Caralho, os nordestinos é alegre, hein, pai. Rapaz, aqui o povo é diferente. Chegou aqui,
A gente faz a alegria, viu? Tô vendo, Fábio. Tá aqui o auxílio emergencial negado, devendo a Deus e o mundo, mas tem nessa vida de ostentação. Tá lá, tá, vendo? Não tá? Cadê a Se mexe não. Parece aquele carro simples. É o Simpson, viu? Eu não aguento, não. Se apertar mais, caga isso aqui. É o Men's Physique. De frente, Gugu, mais creme. Bora aí, vou tirar aqui a Vamos. Aqui não precisa de capacete, não, pai, pra andar na cidade? Precisa, cara. Valeu, viu? Eu quero trocar todo mundo, pai. Você não tem capacete? Cadê o senhor? Oi? Capacete. Chega na roda aqui, mano. Entregue um cremosinho. Beleza. Acha? Bora, pai, colar ali, dá pra colar ali? Vai que ele cola bem reto. É.